Oi galera, beleza? Mais um vídeo aí depois de um tempão. Estamos hoje aqui no Pier 14, Embarcadero, região de São Francisco. E eu tô aqui testando esse app hoje chamado Fuca. Já peguei ele faz um tempinho e usei bem pouco. E hoje a gente vai dar uma testada nele aí. Vamos ver o que dá. Como que tá o áudio, como que tá o ângulo da câmera, se tá legal. Vai me dando um retorno aí pra eu saber, né? Mas vamos aí. Eu tô pegando o jeito desse app, ele é meio enjoadinho de usar. Mas, sei lá. Vamos ver, ainda tô testando ele ainda. Take a picture of you? Oh yeah. That's so cool, man. Sorry. He's the rat man. It's the rat man. What's the name? Steve. Steve, I'm Victor. Nice to meet you. I'm doing great. Thank you. Have a good day. Beleza. Pier 3 já foi. Aqui tem o Pier 5. Agora a gente está indo pro Pier 7. Esse lugar aqui é bem famoso, a galera vem tirar bastante foto aqui. Vai pro Pier 15. Falando um pouco como eles foram feitos, né? Impressão 3D,
modelagem, textura. Interessante. Ali consegue escutar lá do outro lado. Maneiro isso aqui, não tinha visto ainda não. Ciência pública skateboard. Que isso? Olha, maneiro, hein? Falando um pouco aqui do projeto, a galera da Mission que fez isso. Sugar. Yeah, of course. You got a lighter? Yeah. Two. Agora a gente vai para o Pier 33. Thank you.
Então é isso aí, galera. Chegando a mais o final do vídeo, né? Agradeço a todo mundo que ficou até o final. Tentei mostrar o máximo que eu pude, mas ainda tive que cortar bastante coisa, porque senão o vídeo ia ficar muito grande. Me deixa nos comentários o que que você achou, se tem algum lugar que você gostaria que eu visitasse. E no mais é isso. Valeu, até a próxima.